E aí, Nicolás? Hoje é dia dos Valentine's Day! Dia de novo! E começou esse novo! Gente, é o seguinte, eu não vou ficar mostrando muito esse cidadão, porque ele tem vergonha, ele não, simplesmente não gosta, ele não é uma pessoa pública, então se vocês vierem perguntar qualquer coisa dele, ele é menor de idade, não gosta de ser exposto, e é isso, vocês vão ver... E vocês vão ver as coisas aqui pelas... Saudades, irmão. Saudades. Ô, Nicolás. E aí vocês vão ver as coisas pelas minhas redes sociais, entendeu? Então, tipo, só não vou expor muito porque é um negócio meu, mas aí eu postei foto pra vocês não se sentirem fora disso. Porque hoje é dia da minha prima, a Valentina. Nicolás, fala pelo menos um oi. Último, você não vai precisar falar mais nada, nunca mais. Só fala um oi. Fala. Fala oi. Oi. Uau. Gente... Muita... Consegui! Eu apago, relaxa. Nicolas, o que você tá achando da fama? A pessoa quer muito fama, quer muito seguidor. Mentira, ele só não quer ser visto. Ele fala que ele é mocado, mas quem é porque... Quem quiser mandar uns skates pra ele, Quem quiser mandar uns patrocínios de skate, ele tá aceitando. Ah, eu vou postar você também, viu? Não vai ficar postando nada de mim não, Nicola. Só eu que posso postar de você. Um beijo. Não, gente, mas é agora falando sério. Ele não é uma pessoa pública. E também não acho justo expor a vida dele. Porque ele não escolheu isso, né, pra vida dele. Ele não quer, ele não gosta. Tranquilinho. E eu não falei antes. Não falei antes porque a gente não tava preparado. A gente não tava planejando também falar publicamente. E aí, né, já que estavam falando... Falamos. Mas é isso. Assumiram. Não vai acontecer mais nada, porque, bom, meu trabalho continua. Isso é uma coisa da minha vida pessoal que eu resolvi compartilhar com vocês. Porque eu resolvi compartilhar. Mas não vai mudar nada. Vou continuar com tudo da minha vida. Não vai mudar nada. Só isso. Nicolas, fala assim, eu amo vocês, pros meus fãs, vai. Fala que ama eles! Eu escrevo. Não, ele quer escrever, gente, que ele ama. Fala, eu amo vocês. Eu amo os fãs da Maísa, Eu amo os fãs da Maísa, Maísa. Não poderia deixar de falar pra vocês, seguirem o Guilherme! Siga o Guilherme!